E aí, galera de Campo Grande, beleza? Dia 9 de julho eu estarei com vocês, estreando o projeto Divas na Non-Stop Club. Então, quero todo mundo lá para curtir o meu show do começo ao fim. Valeu? I wanna fly, feel so alive. You and I, swimming in the sky. Wanna be free, please come to me. It's love, take a chance on love.